Vision, pra Bruninha que tá com a gente aqui também na transmissão no chat do Galfaio, tá com a gente o Vini Calculista também tá por aí, acho que é o Vini que tá por aí, se eu não me engano, se eu não vi errado, é ele vamos lá, primeiro round Fluxo, lado terrorista este é lá do CT, Luchov de Dualberedas vai obliterando jogadores enquanto o se traz de volta duas vezes, ganhando espaço no bombe. nasce Luchov é, é eliminados na o Lucãozinho acelera um pouco mais a marcação, acelera a movimentação o C4 colocado no solo, tô na frente Napa Tá na frente. É porque você é lerdo, cara. Vamos <laughs> lá. 1v2 um por aqui, então, ó, oh, Napa. Vamos lá. C4 no solo. 1v2. Um fluxo. Com Nix e Zev sobrando contra o Nox sozinho no round. C4 aqui, Napa. Chegou na metade do tempo. São 20 segundos que restam aí o touros de C4. Nox abre pro bombe. Busque. Nossa, eu tô bem na frente, né? Nix Muito finaliza. 1x0, Fluxo. 1x0 pra equipe do Fluxo. Ah, dois ou três segundos aí, amarelo. Não muito mais que isso também. De 0 a 10, mais ou menos. Eu tenho 16, 15, zerou. Que beleza, hein? Maravilha. Vou fazer um esquema aqui, amarelo. Eu dei spoiler na PF. Tô bonito. Não mandei, não mandei também o um salve, tá? Pro Ronaldinho Gorducho, nosso diretor aí. Monstro sagrado, bruxo da. da... A transmissão, Napa né? Como é que é o nome? Ronaldinho Gorducho. Aí. Mandar um salve pro... Nosso, nosso tão habilidoso <laughs> Cristiano McDonald. Cristiano McDonald, isso daí é bom, isso daí é fera. Mandar um salve aí pro Gebrialo, tamo junto. Mandar um salve, salve pro Gemitso, FX João, Fluxo João, tamo junto. Olha, 54. Vou, antes, 3, antes de eu tomar 3, urbano, dar 8, um aí pro 5, do galo. Tamo junto. Vai contando. 0, 54, 49 8 7, 6, Pronto, tamo junto. 5, valeu. Tamo junto. Vamos lá. Por aqui. Brincadeira. Tá, eu que gosto, eu gosto de tirar sarro do Lele. Gosto de, de brincar bastante com o Lele. Lele é um cara incrível, napa. Na gigante Lelê. Vamos lá. Por aqui. 1 a 0. Fluxo na frente, volta agora a partir da sua normalidade. E um round, roda interior, o pistol, a equipe da bestia tinha três Dual Beretas, Napa. Talvez. Três seja, eu avisei. exagerado um pouquinho, né? Assim. Talvez. Você as comprou demais, né? É, eu acho que foi além da conta. Não sei. Muita sério aí. Tem que ter Dual Beretas. É. Tá, então vamos comprar três. Ué, todo mundo. Um... Cinco jogadores, dez pistolas. Por aqui o Nas. <laughs> Pega eliminação, Zeb sai de volta duas vezes! 2 a 0 ah, Perdeu o arte aí na, na conta, equipe do fluxo. mandar um salve aqui também pro. Ué Hugo Leonardo? Se considerar o nariz do Napa, o Napa tá na frente. Que isso, cara? Tá banido. Consiga Alguém banhei ele no Napa YouTube. Acabou, cara. Por favor, no, alô, alô, a moderação do YouTube. Bane esse cara aí pra mim, por favor. Hugo Leonardo é o nome da fera. Olha, Napa! Olha quem hum. apareceu aqui no, no, no YouTube. Quem? Akatsuko. Saudades de você, viu, meu querido? Esse é mais um, né? Esse é o school também aqui Esse na Joga é Só para a gente lembra de vocês. E pro amigo dele, o Mildin Major 14K. Vamos lá, por aqui. 2x0. Agora um round. Primeiro round armado da equipe da Bestia. A entrada do Arte no bombe da Espetacular, Lochov traz duas eliminações trazendo cima do Shai também pro Cãozi. Parte para cima. O Art, mais uma eliminação na sequência. Tem jogador pelo quadrado. O Nick's tá por quatro. ali. para movimentação da C4. É pro bomb site da B. O arte vai voltando. Crava aqui pela. Ué, ele não viu? O Luchov não viu a sombra? Não vi. Acho que viu. Viu e tá indo atrás, ó. Ah. Viu, tá indo atrás. Pega o Arte a C4 colocada no solo. O retake sendo feito no Bombsite da Ana. <risos> enquanto <risos> o Zé tá lá, ó. No bombe da B, a equipe da Besta foi totalmente enganada. A rotação acontecendo pela Bacete. O Zev continua pela rampa. O tempo já não é muito longo. Tem Smoke, tem kit na equipe da é 1v3. Um isso aqui o um round é muito favorável. Smoke colocado agora dentro do bombe. O Zev prepara uma primeira Molotov, espera a movimentação adversária. Clique na C4, vai acontecendo, o defuso vai sendo feito. Os jogadores não atingem na Molotov. 2x1 um por aqui. Mas olha, o Zev, se ele acerta a Molotov, ele ganha o um round. Acabou, porque as duas smokes foram gastas antes da, secu... da, do... da chegada no bomb. Agora, aqui a equipe do Fluxo deu um balé na equipe da besta aqui, porque os jogadores estavam fazendo retake na A com a C4 plantada na B. Pois é, eu só achei que a tática poderia ter mais um player ali dominando o bombsite site da B, né? Eu acho que a ideia era essa. Tá? E o Zeb continuou, a Cal. Fez bem em plantar C4. Deu um baile, um olé gigantesco na equipe da bestia, Mas o ponto ficou para eles, amarelo. Querendo ou não, quase, quase, por conta dessa molotov, ele não, não garante aí o ponto a favor do fluxo. 2 a 1 esse é o marcador. E bombe dá livre. Olha aí, bombe dá totalmente livre. C4 colocada no solo. Agora, Nix eliminado pelo Tomazinho, fazendo abertura pelo quadrado. Pegou o jogador pelo smoke, nos disparos. Tenta mais uma punição. Uma segunda Smoke é colocada na saída do quadrado, enquanto a equipe da besta vai tentando o redomínio. O Arte deixa os disparos por meio da Smoke aqui na entrada do quadrado. Não acha ainda jogadores. Molotov na árvore, tirando o arte o Lucão de posicionamento. Na abertura de Pixel, Nazilutov derru derrubou dois jogadores. O Arte desconta a primeira vez fica preso agora na situação de round. já eliminado! 2 a 2 por aqui! 2 a 2 mais um plant C4 feito. O problema é dinheiro do lado da equipe do Fluxo. A retomada... No... Foi ou oh, Amaral, nosso quê? Não, tem uma mensagem ali, Napa, pra você, tá? No YouTube. Do Bito, eu não vou nem ler. Deixa pra lá okay. isso aí. Bito. Bito? No YouTube? Uhum. Mandar um salve pro Dead. Falou que já dá pra ir pro uhum. Soletrando, a memória tá boa. Ah é, a memória funciona, a memória funciona. Às vezes, quando convém, né? Vamos ser sincero. É ômega 3 o nome disso. É. Comendo muito peixe. Vamos lá, abertura feita pelo meio do mapa. O Zoc ficou de costas. Hum, Lucanze. Demorou o para fazer os disparos. Pegou na sequência pelo Zocchi. Enquanto o segundo traz de volta o Arte. Consegue uma eliminação. Continua avançando. Cai na sequência. O Nas também pega o Zev, deixando apenas Nix vivo no round. Subida da rampa para ele. Round mais econômico da equipe. O fluxo por aqui na abertura. Luchov fecha a conta. 3x2. 3x2 no marcador, foi para um round mais econômico, comprou ali P250. Pistolas, só a equipe do Fluxo não podia comprar também colete. Era um ponto óbvio aí para a equipe da Bestia. Seria muito vacilo se a Bestia perdesse esse último round. Agora vamos com o um armado na volta para a equipe do Fluxo. Tô sentindo o Arte muito para frente, amarelo. Talvez se ele segurar um pouquinho mais, tentar ser um pouco mais maroto nesse mapa que dá para ele é, é, agir dessa forma, pode ajudar a melhor a equipe. Vamos lá. Uh, round. Agora com o Chai avançando, pegando já a eliminação para cima do Luchov, deixando sua equipe em vantagem numérica de 5 contra 4. O Knicks agora eliminado também do outro lado, o Tomazinho pega mais uma para cima do Lucão, acelera um pouco mais o Arte por aqui, deixando uma primeira Smoke, muita Flashbang caindo dentro do round ali pelo bombe da B. Duas Molotovs para cima do Arte, pelas costas do Chay, desconto uma eliminação a favor da sua equipe. A Smoke do Arte foi boa pro o viu? Olha a Smoke do Arte onde ficou. Pegou aqui uma eliminação, o Chai Tem agora dentro do bombe. Ainda um Zoc pelo meio da Smoke. A C4 tem a sua passagem feita pro bombe. O clique vai acontecendo. O Zoc não se movimenta. A crava agora dentro do bombe. Dá os disparos no jogador que fazia o plant. Viu o Chai também na sequência. O Tomazinho pega a primeira eliminação para cima do Arte. Dentro do bombe de site. O segundo jogador eliminado, o Zev. Enquanto isso, o Shai traz de volta. Fica sozinho dentro do round contra dois jogadores. Hum. Olha, essa HE pode ser boa para ele, hein? Foi. Não foi. Ponto da bestia, 4x2 na fã. 4x2 no marcador, aí no fade-out da smoke dele, próprio Arte, a sua smoke pendeu. Fiquei que estava no paredão, o amarelo acabou sendo eliminado. E nessa, um pouquinho antes dessa eliminação, os outros dois jogadores, tanto o Zeb quanto o Shai, foram explotados dentro do round. E aí o afterplant ficou extremamente difícil para a equipe do fluxo idealizado e realizado por aqui o ponto o ponto da bestia plantou mais uma vez eu não iria para esse debate econômico Ela puxaria um pistolete duas a é, mas do jeito que está acho que está bom o Lucãozinho não mas o, os outros acho que tá tudo bem o e beleza É, só o Lucãozinho que eu acho que gastou um pouco mais de fato vamos lá uh, o Zé Insano perguntou aqui Napa sobre o campeonato está rolando há um tempo, né? Alguém sabe me dizer se está nas partes finais? Sim, hoje é a grande final, tá, Zéza? Está rolando, rolando aí durante a semana, começou essa semana mesmo, agora estamos na grande final, tá? Entre Fluxo e Bestia. E o Colin pergunta assim: eu acho que vai ter três mapas, eu acho que depende muito dessa partida que está rolando aqui, tá? dentro desse mapa. Aqui, se o Fluxo tiver uma partida tranquila, eu acho que o 2x0 vem. Se o Fluxo sofrer muito nesse mapa, eu acho que o jogo vai para 2 a 1 nem entendo o sucesso, Victor... mas estou torcendo para o Nix. É isso, Lano. Boa. Pro e bebê. o Vitor Augusto Napa mandou aí um pedido de desculpas para você, tá? Uhum. É, sobre um, um fato ocorrido aí, entrega de produto e tudo mais, falou que vai ser resolvido. Tá, ele mandou ali no YouTube. Beleza, obrigado. Agradeço a atenção, viu? É sobre isso, né? Vambora. O que eu sempre, que eu Por sempre aqui... falo é as marcas terem atenção com seus clientes. Sim, sim, exatamente. Por aqui a C4 colocada no solo, Nix pega uma eliminação, parte para cima o Nox, trazendo de volta um contra um. Nix contra Nas. O Nas dentro do bombe, não tem granadas, clica na C4, espera a movimentação do Nix, que deixa ali uma flashbang para abertura. Sabe que o jogador tá partindo para cima dele. O Nas acelera um pouco mais, vai para cima do quadrado, enquanto o Nix ganha espaço e finaliza. Ponto do fluxo por aqui. Ponto é bom do esse fluxo. menino, Nix, viu? Esse menino é bom. Ele falou já. Citamos algumas vezes o nome dele no. No decorrer do campeonato, amarelo, o Nix já fez vários cluts. Já teve jogadas bem contundentes dentro da competição. Acho que é um garoto que vai engrandecer muito mais ainda o jogo dele. Principalmente com, com essa adição que foi feita aí equipe do fluxo, né? Então, vamos torcer para que tudo dê certo. Por aqui, 4 a 3 Olha, agora. Não, em si, não. Não, não ficou ruim a compra, não, amarelo. O Nix venceu o ponto. Isso é uma round donos, importante. Então, das AKs Heroes que tinham ali, das duas AKs heróis que tinha a equipe do Fluxo, uma delas trabalhou até o final do round até conquistar o ponto. Isso é bom demais. É então, um Fluxo 3, besta 4. Ó, o Dedão tem uma pergunta ali, né, pá, sobre o Arte. Né? Querendo saber se o Arte não encaixaria na equipe da Fúria, não joga muito. Vamos lá, mandar um salve aí, uma boa tarde pro Cid Cidoso que tá chegando aqui na Cabulês TV. Tamo junto, Cidão. É nóis. É nóis que beleza, hein, dedão. Que beleza, hein, Não encaixa, hein, cara? não, viu, dedão. Não encaixa, não. <laughs> muito pra frente, um jogo muito agressivo. Um jogo que sofre muita force kill. Eu é, acho que não funcionaria não na Fúria, não. É, talvez não desse tão certo, né? A médio e longo prazo talvez não ficasse tão bom. Uhum. Na entrada do bombe agora o Lucão se pega mais uma eliminação para a equipe. O Nox se vira de costas, tem jogador chegando pela base. Você tem que acontecer, 4 vai sendo colocada no solo. Na abertura, Luchov pega o primeiro. Arte de desconta tá para cima do Nox, deixando o Zoc sozinho. Um V3 para ele e 4x4 por aqui. Agora referente ao Mix, não sei, eu gosto do estilo de jogo dele. É um, é um jogador que traz um jogo agressivo, mas não agressivo de uma forma... É espalhafatosa ele não é ele não vai para cima com tudo ele tem uma bo... ele tem muita noção do que ele tá fazendo ele ele preserva muito seu bom posicionamento e, e tenta normalmente pegar ângulos ali os quais os o favoreçam dentro das dos do rounds, eu gosto muito do estilo de jogo dele tá lembra o meu início de carreira né, por assim dizer isso A gente vai com 4x4 que aqui. Que, ah, que, ué, fluxo... aí o cara ri da minha cara. Isso aí não dá. Acelerou, Agressivo, mais consciente. Verdade. Exatamente. E tá aí. Ele nix, né, mano? Aparecendo mais uma vez bem dentro do ponto. Dentro do round de 4x4 é coletado. Um round mais acelerado pro Bomb da B. <laughs> Gostei da quebra de ritmo. O Zoc sobrou com um equipamento. Pode forçar ali talvez o Luchov. Não compensa esse force, acho eu, uma vez que... O Nox é o jogador da W e deve puxar aí essa resenha com a WP desse lado do CT, porque é mega importante. Então, 4x4, vambora. Qual é o que, irmão? O que foi, Olha <laughs> <laughs> Olá, o, o ChatGPT falou que acompanha o Knicks desde o Fortnite. Ele já foi para o World Cup, muito talentoso. De fato, de fato, ele demonstra né, ser, é, pelo menos aparenta ser, um jogador que, que tem muito talento, não é? tem muita noção. Aprende muito rápido. Aquele, aquele tipo de jogador que, que nasce para fazer esse tipo de coisa, né? Porque ele aprende muito rápido. Ele não chegou há tanto tempo no CS e já tá desempenhando de uma forma muito consistente, uma forma muito interessante. É bacana ver, ver jogadores, assim, não só de CS, mas de qualquer modalidade, que tenham tanta facilidade, que tenham tanta desenvoltura dentro do jogo em tão pouco tempo, né? Ah. E... Que isso, Alexios? Posso falar que não, viu? Não, eu tive um peixe beta, durou três anos, cara. Da Alfa, isso aí. Mandar um salve pro Raul do Fluxo Napa, que tá aqui no YouTube. Salve. Salve. Salve também pro. Por que, cara? Pro Espantador de Pombos, lá, na... Não, vocês viram isso, gente? Da onde se... <laughs> Agora Parece chegou o, o meu cachorro! apareceu o cachorro do amarelo! <laughs> e ele vem com uma mensagem Au, au, no au, chat! Au. Salve, ratão! Meu ratão tá aí no chat acompanhando, tamo junto! Au, au, pra você também! Vamos... <laughs> Cadê minha ração? <laughs> que beleza! 4x4 por aqui, Zoc! com sobra de um M4... <laughs> Peraí, na peça me pegou, cara. Essa, essa foi complicado. <laughs> e assim, o fluxo tem chance para virar o jogo. Tem um round econômico pela frente. Uma equipe que tá estacada ali no bomb site da B, inclusive m uhum. 4x4 tá por ali. É perigoso, hein? É perigoso é. esse round aqui, porque M4 fica ali no bomb site da A, junto com três jogadores tendo USP ele LP 250, enquanto um apenas no bomb da B, oh. que é o Nox avançando. Esse avanço do Nox ué, pode ué, ser bom ué, pro fluxo, ué. Napa? Eu, o Chay ouviu, ouviu porque o Nox deu alguns tiros por ali, agora volta. Marcação do número 3 avançado pelo fundo, pega o primeiro Nix, no segundo parte para cima, nas trazendo de volta. Identifica com esse avanço do fluxo, ou deveria identificar, que muita gente permanecendo no lugar. E o Nox está aqui, Napa, vai avançando, vai buscando espaço. A C4 continua pelo quadrado na marcação. Tem agora a C4 rotacionando para o bombsite da A. Abertura feita por um dos jogadores dentro do bombo. Ele deixa uma granada por ali. Flashbang para ganho de um espaço. Pega o primeiro. O Zoc enquanto o Zev desconta. Zoc traz de volta no quadrado. Fica com 20 segundos. Continua o fluxo rotacionando. O Shai pega mais uma eliminação para a equipe enquanto a C4 fica 20. dropada. um v 2 com 20 segundos. E aí, vão os dois jogadores, Lucão e Xai, partindo para cima do Zoc. Ele tem o posicionamento ali, ganho da base CT. No corredor, ele faz a abertura, não é, não é visto ainda pelos oponentes. Pega o primeiro adversário, um contra um. Joga mal a equipe do fluxo nesse não ponto tem do tempo. mapa. Quatro segundos, não foi pro plant! Ponto da bestia! E vai morrer depois do tempo. A bestia. Olha lá, quer ver? Ó. Não morreu. 5 a 4 <laughs> Não era besta, não, amarelo Não? Errei? <laughs> Tava aí, cara. Ah, a equipe do fluxo vacilou, amarelo. O Shai não atacou nenhum lugar. Não atacou rampa, não atacou escuro. Olha, é o ponta solo. Sabe que é um round econômico pela frente. Ataca, meu filho. Boa, Ratão. Falou que vai espantar o rapaz dos Correios. Tá chegando, Napa. É isso aí, meu Ratão. É, é brabo. É brabo. É brabo. Olha lá. Ó. Falou que vai ali só espantar o cara dos Correios. E, ó. Respeita meu Ratão, tá? Ele manda, ele fala. Ele digita em português. Ah, fala dele. Ele provavelmente, né, também tá utilizando a conta do chat GPT pra mandar mensagem. Eu acho que é bem provável. Agora... Por aqui o Nas pega o Arte ali pela passagem do Janelão 4 contra 3. E nesse round específico, nesse 2v1, um na o Shai tem que abrir para a ele dele. Não pode abrir para quadrado. O jogador que vem na resposta, o segundo jogador, que no caso era o Lucão, esse sim faz a marcação do tempo porque ele tem um ângulo mais favorável. O Shai não pode ser um jogador com ângulo fechado abrindo pro, pro tempo. Tem que ficar de olho no bombe. Na abertura agora, o Tomazin pega já uma eliminação para cima do Zé, deixando um 3v2 favorável para a equipe da Bestia. Passagem por dentro da Smoke, os jogadores vão acelerando. O Nas vai ganhando terreno por aqui. Passou pela Smoke, sendo eliminado agora na sequência pelo Nix. Traz de volta pro 2 contra 1. Um. Tomazin busca espaço contra o Shai. O Shai ouviu o segundo jogador subindo rampa, fecha para dentro do bombe, espera a movimentação do Nox. O Nox vai avançando pouco a pouco, vai buscando informação dentro do round. Shai estado eliminado. 6 a quatro. Bestia por aqui. E o Nox tá sem kit, Amarelo. Aqui a equipe da Bestia faz mais um ponto no erro do fluxo. Olha, o que a gente pode muito bem falar, Amarelo, é que a equipe da Bestia das últimas três partidas, as quartas de final, a semifinal e agora eles vêm aproveitando e muitos erros dos oponentes. Tem que tomar cuidado com essa equipe, viu? Porque foi assim a construção dessa vaga na final. Foi em cima de erro dos oponentes. a 6, aqui... fluxo 4. E aqui o Chai o não deveria ter estrefado do jeito que ele estrefou. Deixa o jo adversário jogar. Exato. Deixa o jogador entrar no bombe. Você tem um posicionamento onde ele não faz ali, ele não tem completa noção, ciência de onde você está, então você deixa ele trabalhar o round. Se morrer escondido em um tiro varado, o jogador foi rápido ali no disparo, ok, mas dar a cara num ver com pouca vida do jeito que o Chai fez, eu acho que foi a pior das decisões dentro da situação. Provável de jogo. Agora, a C4 com Arte dentro do bombe. Molotov, trabalhada pelo Zoki, planta a C4. Fluxo nox pega o Arte no meio da Smoke. No spray, ele consegue uma eliminação, deixando um 4v4. Luchov pelo meio, trabalhando o mapa, esperando para ver se algum jogador do Fluxo dá a volta. Tenta pegar essa rotação. A marcação do Nix um pouco mais exposto ele é avançado pela região do tempo. Enquanto uma molotov é arremessada para cima dele Disparos do Nas, pega eliminação para cima do Nyx Avança para o bombe, Zoc agora trazendo o Zeb ao solo Enquanto o Lucão Zé fica na árvore sozinho Com a marcação feita para cima do primeiro jogador Pega o adversário, o Xai traz de volta para cima do segundo Zoc desconta mais uma vez, o chá vai para dentro do bombe Você vai complicado. abertura de Pixel. seu cai Primeiro, o segundo vem para dentro do bombe O, o Xay erra os disparos, finaliza o adversário Ponto do fluxo por aqui Deixa eu só ver ali no replay Ah, beleza o Noxy veio de novo para esse round, defusando a C4 no round anterior, sem kit. Nesse round aqui, amarelo, 2 e nas mãos. Ele não tinha defuse de novo. Valeu, Noxy. Valeu, besta. Aqui, 6 a 5. afterplant, foi bem trabalhado. Lucão se fechou muito bem a cara. E o próprio uh, Shai fechou bem também a cara, amarelo. Os dois jogadores jogaram bem demais, era um 5v4 na retomada, quase, quase que virou um 3v2 para eles. É, o, o Art ensina, ele tomou uma bala perdida ali, né, convenhamos, no, no, ele, no meio do plant ele tomou tiro na Smoke, agora volta pro round com 4v1 e o Nas tendo apenas uma 5v7, no final das contas o, o último round da primeira metade ficou bom pro fluxo, na questão bom. econômica, porque a bestia não tinha tantos recursos... Não vinha com uma compra tão consistente. O Zeb finaliza. 6 a 6 por aqui. 6 a 6 no marcador, um round sem muito dinheiro, porque vivia de los bônus a equipe da bestia. Né? Foi ralfada aí dos últimos dois rounds que conseguiu vencer. E agora o ponto é da equipe do Fluxo. Termina uma metade igual, amarelo. Mas ainda acho que o Fluxo tem muito Olá. mais jogo para fazer. Só passar o na Napa. Aonde? Olha lá no YouTube, Cachorro do nada. <laughs> Eu não tenho maturidade, não, Vou Vamos de segunda metade, senhoras e senhores. Tá votado. Vamos um... lá por aqui? Não, tô não. Boa tarde pro Rafa 1 um, CSGO. Boa tarde. Tamo junto. Ih, rapaz, pata é vazou lá é para fora de casa, hein? Por aqui a movimentação agora de round da bestia para dentro do bomb da o art fica bem próximo deixa uma primeira granada ali uma flashbang para abertura de pixel ele mesmo né se cega mas é aquela flash para evitar um primeiro combate um primeiro, uma primeira entrada da equipe da bestia o Shai tá por aqui ganha espaço no round pega a eliminação do primeiro parte para cima do segundo também trazendo de volta mais uma eliminação para sua equipe enquanto ganha um pouco mais de terreno de mapa vai sendo atacado eliminado pelos oks nos disparos agora o lucas pega o O Zev derruba mais um jogador por ali um v 4 quatro Nix. Ouve a movimentação do adversário, deixa passar agora, dá os disparos e finaliza. Ponto do Fluxo. É, vira a partida, 7x6. 7x6 e o Nix foi humilde, né? Dá ali os disparos de aviso, até o jogador olhar para ele, para ele poder assim eliminá-lo. O ponto vem a favor da equipe do Fluxo. Aqui a forçada foi de duas do Alberetas, Amarelo. Mas foi muito bem contido o avanço para o site da A com as duas. Eu ainda falo. Uma do alberetas, um kit, acho que é o melhor setup aí que a gente pode vivenciar dentro de um pistol round, porque ainda assim tem muito time terrorista plantando esse C4, tá muito maior essas é, puxadas com plant de C4, né? Não é, e aqui a arte, gente não. tem um round onde a equipe da B força, acelera para dentro do bomb-site da B, o Nix pega também, o Arte já foi eliminado, o Zev traz de volta a primeira vez, a C4 vai passando para o bomb, a HE feita para cima dos jogadores, levou o Lucão e o adversário, C4 é colocada no solo nesse momento, num 3v3, flashbang para cima para cima do jogador, jogadores Zev está travado ali pela região do corredor da base CT, nos disparos para dentro do bomb, Tomazinho também vai sendo atingido, chega pelas costas agora o Shai caindo enquanto Lucão se traz de volta. Dois contra um, o jogador tá dentro do bombsite, o Lucão vai abrindo, vai acelerando e finaliza. Ponto do Fluxo, 8 a 6 no marcador. Tomou um plant de C4 e ainda perdeu três jogadores. Round complicadíssimo contra a equipe do Fluxo. A gente vai conhecer oito 8x6 comprando aí talvez um pistol. A equipe da Becha pode até fazer um pistolete, é, mano, por ter 3K em cada jogador. Cabe. Ah, o Drax87 mandou o seguinte: esse time do Fluxo perde pistol, não, hein? E aí o, o Fluxo foi lá e garantiu a boa. É, o Fluxo é bom de pistol, viu? O fluxo é muito bom de pistol. Ah, Não, deixa ver um pô, round pô. econômico do outro lado, diga. Só pedir a gentileza de que você tome conta do, do Paçoca aí, viu? <laughs> o Olha lá o que ele tá aprontando lá. Não, pô, corri atrás de oito motos hoje. Derrubei duas e bati, bati. uma. certo. Beleza. O, o, o Raquinho, né? Que o Paçoca é pijetico. Tá pazinho. Tá é pazinho. É, pior perde tudo que ele é, é pá, mesmo com, com moto. Que time que o Codizero tá jogando? Na Red. Time que acabou de perder um mapa para a ah, Academy Red, da PEN. Perdi... Ah, perdeu. ia perguntar exatamente isso. Ah, Como que tava o, o jogo lá da Red, Red, Red com a PEN? PEN Academy, né, no caso? Isso. Eita! Olha aí, tripla aí para cima do Lucãozi. Luchov e Me Tomazinho combo. Pode? Segundo, segundo jogo ali foi em derrota, né? Empatou em 1x1, 19x17 para o time da PEN Academy. A NUB sendo jogada agora, amarelo? 4 Red, 5 Pen Academy. Jogo duro, hein? Jogo duro. Molecado Vamos lá, tá abertura. Vindo. Olha aí. chove para cima do Nix. Mais uma eliminação. Enquanto o Zev agora faz a abertura, pega trazendo de volta para três 3 contra 3. A C4 está dentro do bombe. Tem uma Molotov preparada ali, equipe do fluxo, para ganhar um pouco mais de espaço. Enquanto o Zev é eliminado do outro lado pelo Zoc. No ganho de espaço, o art vai tentando marotar por aqui. O Zoc pegou mais uma eliminação. Agora foi para cima da Molotov. O art está dentro do bombe, vai se posicionando por ali. Acha o primeiro adversário, dá os disparos no oponente, ganha terreno para dentro do bombe nesse 1v2. Arte contra dois jogadores hum. Na abertura levou a HS e fica com a vida muito baixa Agora vai sendo atingido, eliminado Ponto da bestia por aqui, Napa F. É, o que, que eu disse, viu, Drax? Deixa vir um áudio econômico, Drax A bestia ganhou o round econômico numa ruchada pro bombsite da B, Tech é Nines, e aí sobrou um arte, Amarelo, que já tá mostrando que não tá bem na partida, 6 12 e algumas é, avançadas que bem, a gente né? não, aqui, não gosta, né, menos nós, eu e você, Amarelo, aquela avançada Agora. de MP9, que ele não conseguiu matar ninguém, né, Sim. E em cima não, desse não, round, isso. Napa, a bestia fez um trabalho impecável, por quê? Porque ela fez aquele round forçado no segundo, teve mais uma vez um plantio de C4, e dentro desse terceiro round, não era aquele econômico seco, né? Eles tinham pistola e colete, tech 9, colete 1, um, algumas granadas. Eles vêm eles para esse, esse debate econômico, né? eles vêm para essa meia compra, ali, por assim dizer, nessa, esse Tema econômico com pistola e colete, justamente porque sabiam que do outro lado era uma equipe que estava frágil economicamente. Uma equipe que apesar de ter uma compra melhor, não tinha recurso de sobra. Então, fez muito sentido que a Bestia fez aqui a proposta de compra que teve a bestia dentro desse último round. E com a vitória, eles resetam o fluxo. Eles têm a chance de virar o marcador mais uma vez por aqui, Napa. Então, assim, é uma equipe da bestia que tem muita noção do que tá fazendo dentro do servidor, tá? Sim. É, eles já estão no bom virar bem. E dá uma olhada de diferença. Um jogador correu meio. Enquanto isso, seu parceiro que fez a abertura de pixel junto, mudou a rotação e foi trabalhar escuro, tá? Nessa que ele vai trabalhar escuro, o Zoc vai embora pro meio e vai ganhar informação. Se perder a arma, se não perder, não tem problema nenhum. Essa é a diferença. É aquele round que eu falei para você, amarelo. A equipe da, do Fluxo jogou pro fundo do A, o Zev jogou solo no fundo B e ele não dominou espaço nenhum. pera aí, você tá jogando solo o bloco, tá com a C4 e pretende entrar no bomb da A. Então, meu amigo, joga no B lá, se vira para entrar, acha o pixel e pega a info. Ele não fez meu nada, meu amigo. Que bala hein? abertura de pixel do nosso ali para cima do Art. Agora, 8A8 por aqui, de fato. Hoje, pelo menos nesse início, o Art não vem tendo uma boa apresentação como ele vem tendo nos últimos jogos. Tá? Nos últimos jogos, o Art está jogando muito bem. Está trazendo bons resultados, está trazendo boas apresentações. Hoje, especificamente, não encaixou ainda sua, o seu estilo de jogo, sua é, proposta de, de jogo. Tá? Mas é, é um jogador que a qualquer momento ele pode voltar a performar como ele vinha performando nos últimos dias, nas últimas semanas, por assim dizer. Né? Ah, vamos lá. Aqui a equipe da Bestia mostra um bom round de. De entendimento, de leitura, né? uma bela passagem em mídia em solo de um dos jogadores, porque ele, ele que foi pra cima. Uma volta que não tem armado, né? Pelo contrário, round de economia. O Att já foi eliminado. Perguntaram é, foi que que no chat que... ali. Perguntaram o que, que perguntaram. Fluxo vai mudar? O Major tá chegando? Acredito que não. Acredito que não. Por sistema de pontos e não. tudo mais, esse é o time. Eu, eu não acho que mude e nem acho que deva mudar, é tá? Mesmo. Claro que deixa do jeito que tá por enquanto, vê o que, que vai acontecer por enquanto, para aí sim, num pós-mejo, num eventual, numa eventual chegada aí do, de um final de um segundo semestre, um próximo ano, de 2025, aí vê como é que foi o, o fluxo, né? Analisa o rendimento da equipe como um todo dessa nova formação, dessa formação que chega aí do jeito que tá Mas eu acredito que essa equipe tipo do fluxo tem ainda muito que melhorar, tem muito que crescer, dentro do cenário tenha muito para apresentar ainda para os seus torcedores, tá? Não acho que é uma equipe que deva se, se jogar fora é, um ou outro jogador, não. Acho que tá é questão de ter... tem que dar tempo para essa equipe, né? É uma boa equipe, não é uma equipe ruim, não. Coletivo é muito bom. E não acho e não Eu acho, tá? Essa questão bem. de falar de falar, mas aí tá jogando mal e tudo bem, tá jogando mal. Assim, esse mapa não tá tão interessante. E apesar dos pesados, o jogo tá equilibrado. O jogo tá uhum. equilibrado. É uma equipe que, tá, que chega numa final, perdeu uma final ontem para pen garante mais uma final dentro do, do, da sua line, esse jogo de agora. Então, peraí, são duas finais seguidas? Não acho que seja um trabalho tão ruim assim. Não é possível. São duas finais seguidas. Uhum. E é uma equipe que tá performando, Amaral. Knicks, knicks. É, é, é Tomazinho acelera... Pra dentro do bombe, o Arte desconta pra cima do Job. Atacado mais uma vez. Agora o Zev trazendo de volta, fica com 20 de vida. Enquanto a C4 vai passando por ali. zev e Arte, Arte nas proximidades do bombe. O zev deixa alguns disparos pelo meio da Smoke. Agora se movimenta, sai pelas costas do primeiro. Zoc pra cima dos adversários. A C4 rotaciona enquanto os jogadores passam para dentro do bombe. Dois adversários. O Shai faz a abertura, pega na sequência o Nox. Dentro do bombe da C4 vai sendo colocada no solo 2 contra 2. chai e Lucanze O Nasta tá ali na base CT ganha espaço, chama. meu Deus do céu foi atropelado, agora volta o Zoc sozinho contra o Lucão, que vai avançando por Sem dentro kit. da Smoke da Molotov que foi colocada, não tem kit o jogador do Fluxo, o Lucãoze avança cada vez mais, recarrega seu equipamento, o Zoc fecha dentro do bombe, fica próximo a C4 que foi colocada por ele ali dentro do bombe site, não ganha de espaço o Lucão, Z, faz o primeiro clique, eliminado, ponto da bestia por aqui Ponto da equipe da Bestia muito bem trabalhado. Achei que Zé poderiam ter trocado de equipamento naquela confusão que foi arranjada no corredor da sombra, amarelo. Mas o. Eu Zev, Zé Mas aí o Zev deu um spam no meio da Smoke que não acertou o jogador da equipe da Bestia. E só que adiantou muito bem a marcação. Zev fazia. A marcação de avanço do Sombra, o art marcava o avanço do Sol. E eles não conseguiram encaixar a rotação do Zoc, impecável no timing para pegar os dois jogadores e garantir essa rotação para o site da A. Ainda assim, jogou o Clutch, o Clutch contra o Lucãozzi. Foi um bom round da, da equipe da Bestia. Foi uma boa Foi leitura aí. de jogo. Essa passagem na né, Smoke para pegar o Arte de costas teve um, um timing muito bom o a Bestia por aqui. Está tá fazendo bem o trabalho, a besta de leitura de jogo, rotações, trabalho de mapa. É uma equipe que está jogando de forma muito inteligente, a equipe da bestia. O Lucão, Z chega pelas costas, avisa o adversário, finaliza agora o primeiro oponente. Cai na sequência das um Nox, que já vem para troca de eliminação, a trade imediata do jogador. O Xai, volta vivo, um V2 para ele. Subindo pela rampa também na sequência de rounds, dois jogadores fechados no bombe, o primeiro de cara com ele por ali, o Nox, e na abertura o chai vai buscando informação, por enquanto não acha ninguém. visto o primeiro adversário de lado, enquanto o segundo traz de volta. Mais uma trade impecável, mais um ponto da bestia. Pergunta, viu, amarelo? O Lucãozinho, quando ele tava mais cheio, ele valia um milhão, agora que ele tá mais magro, ele vale a metade do preço? Sim. Sim. Beleza. É uma característica também, é um fenômeno também que acontece com os jogadores do CES. Emagreceu, ficou ruim. Exato, né? Tem isso também. É. Quer ser pro player? Tá aí, como um pouquinho a mais, aí faça uma dieta mais rica em calorias. Fica igual o Lelê, grandão. Grandão, gigante. <laughs> sabe por Paulo Brites? Queria tirar uma Não, dúvida, filho. sabe se existe uma chance. De ser desbanido do chat do Gal Depois de uns 4, 5 anos De ter sido banido, bom trabalho para vocês Cara, petição Petição ali, conversa com algum advogado Do chat aí Que já, já talvez tenha conseguido Entra com recurso na própria Twitch mesmo Ali no canal do Gal Pra você ter a revisão, né Dos magistrados Do chat E pede o recurso aí de, de remoção do ban Vamos lá, por aqui, 11 a 8 no marcador. Olha lá, o Costelinha falou que é advogado. 4 contra 4 na sequência de round, por aqui na 11 a 8, e uma beixa que continua com uma proposta muito boa, a beixa traz boas, eliminações, boas trades também. Além de tudo, sempre tem um jogador conectado ali ao outro, né? Sempre, sempre jogam em, em duplas ou trio ali de jogadores, avançando para cima da, da equipe do curso, né? É, e você vê que a proposta de jogo rápido da bestia ela, ela acontece porque, justamente, sabem os jogadores aí que o, que o fluxo vai cair nessa, nesse jogo. Aqui, ó, e é. o Lucãozzi. Aqui, ó. o Lucãozzi ganha o um round pro fluxo. 11 a 9 no marcador tem jogo ainda viu Pô, A besta tem muito dinheiro vai trazer mais round armado pela frente tem uma tinha né uma economia muito mais muito bem ajustada ainda com essa compra feita agora mantém ali um, um certo, certo número de recursos no Zock, por exemplo que tem 4 mil nós tem um pouco mais um pouco menos mas ainda assim com um pouco mais de dinheiro o fluxo precisa desse round para resetar a equipe da Beixa e não tem que deixar a C4 ser colocada no solo tem que fazer um round bom com vitória no tempo é de jogo, no tempo de cronômetro. Costelinha falou o seguinte: que ele é advogado, de repente, mensagem excluída por um moderador. F. Olha lá, olha o round rápido aí, ó. E a bestia sabe disso, amarelo. É, a Olha, e acelera isso. o jogo, a equipe do fluxo, a bestia volta agora para marcação. O Mix é eliminado dentro do bombe, e tem aí um terceiro jogador por ali, agora saindo do combate o Art ganha espaço de MP9 eliminado com o Jai também caindo do outro lado agora no 1v5 tudo nas mãos de Zev de AWP, tem jogador do lado dele, ele não sabe dessa movimentação atingido, eliminado pelo Luchov 12 a 9 por aqui GG ou OT aqui a equipe da besta olha vamos falar bem a verdade Amarelo é um pai da mapa que eles estão jogando né, a gente já viu aí algumas apresentações desse mapa, mas esse daqui é um baita mapa que eles estão jogando. A adição do Zogti foi boa, a equipe tá jogando bem. E uma coisa que eles estão se aproveitando, além de jogarem bem, é dos erros e da leitura de jogo que tá saindo fina aqui. É GGOT, 12 a 9, primeiro mapa do confronto, valendo a vaga. Pro evento online do Thunder Peak World é. Championship, Amaral. A luva abertura pro bomba da B. Luchov pega as duas eliminações. É Vichá eliminados. Três rounds pra fechar o mapa. se chega no auxílio aqui pela região do quadrado. Também eliminado pelo óculos. Um quarto jogador vem por ali. Arte eliminado pelo Luchov. Fica sozinho agora, Nix. Contra cinco jogadores. Na base CT ele traz de volta pra cima do primeiro. A C4 ainda não foi colocada no solo. Tem flashbang pra cima do jogador. Abertura feita agora na sequência de round. Finaliza por ali o Noxi. Ponto da Bestia, 1x0 na série. E vamos lá, por aqui estamos de volta, senhoras e senhores. Segundo mapa do confronto agora. Mapa da Dust2, o Fluxo precisa da vitória para levar para o terceiro mapa do confronto, para levar para o Tudo ou Nada. Bestia, há um mapa da conquista aqui do título. Do Thunder Peak, World 2024, Closed Qualifier 2 do South America. Napa. Na Venceu o mapa de escolha do fluxo, o mapa da Ancent por 13 a 10, se não estou enganado. E agora joga em casa para tentar garantir a vaga e tentar garantir o título do torneio. Exato. Agora, jogando do lado terrorista, já tem uma primeira eliminação, hein? Um avanço do Lucãozinho no escuro baixo. Eliminado. É, é uma bestia. Que traz essa primeira metade do lado terrorista. O fluxo opta por começar do lado CT. Essa primeira metade joga agora já na desvantagem. No Merck, enquanto o bombo da B vai sendo atacado. O Chay tá por ali, fazendo a marcação. Levou o HS, foi eliminado pelo Tomazinho. Enquanto agora o Links no meio, faz uma breve marcação. Arte volta para o Bombo da B. O Zev recua também para a E o Nas Olha tem a, a informação de tudo isso que tá acontecendo. Crava. Para subida do jogador da equipe do fluxo, pega a eliminação para cima do Zev, agora dá mais dinâmica de jogo para sua equipe que tem que passar com a C4 pelo fundo. Mais uma vez, é uma peixe que vai punindo a equipe do fluxo pouco a pouco, movimentando a equipe do fluxo cada vez mais dentro do mapa. 20 segundos de round, vem o Run Boost ali. Oh, beleza, hein? Para a passagem para o bombo. os jogadores não conseguem fazer essa passagem, chama atenção pela base CT. Um dos jogadores do fluxo, o Nox, pega o dele, lute, finaliza. 1 um a 0, Bestia! Você não como vai a equipe... na bala, né? É, mas olha como a equipe da Bestia joga. Eles ganham uma primeira eliminação por um avanço da equipe do Fluxo. Na sequência, chamam a atenção do Bambi da outra eliminação. Vem a rotação da equipe e eles trabalham na completa vantagem. Quem estava na varanda também taxou o avanço na base CT. Não dá para deixar de falar, amarelo. Baita tática aqui, tá achando os avanços. Punitiva essa equipe da besta contra o Fluxo. 1 a 0 para eles. É justo de falar, foi uma linda tática. Elogio para você aí, amarelo. Tamo junto, tamo junto. Cadê? Quarks. Muito obrigado so. aí pela mensagem, tamo junto. Agora, fez uma boa batida a equipe da Besta no Bomb da B, tira jogadores de posição, chama uma rotação do fluxo, volta a atacar o bombe da. Então assim, dentro da dinâmica de round, a equipe da Besta Parece estar com muita noção do que está acontecendo do outro lado, mapa. É uma equipe que faz uma leitura de jogo impecável até esse momento. O primeiro mapa foi todo ele voltado. Tiro dessa forma e o segundo mapa não vai sendo diferente. Uma equipe muito mais bem ajustada. Significa que o, que o fluxo não está jogando nada e tudo mais? Não. Ao meu ver, não. O problema não é o fluxo não estar jogando. É a bestia que está jogando muito. E com isso, ela automaticamente inibe as ações da equipe do, do fluxo. Exato. Exato. E aí a equipe da, da Bestia aproveita e vai pontuando. Devagarinho, devagarinho, os caras vão pontuando até conseguirem chegar aí num, numa primeira metade, amarelo. E esse é o problema, tá? Vamos lá, por aqui. Não, porque eu não falo sobre essa questão do fluxo não estar jogando nada. Nosso time é isso, o time é. Não, não falo. Porque a gente tem que pensar que, do outro lado, tem uma equipe que está muito bem alinhada. Uma equipe que está jogando bem. É, não é... dá para a gente tirar o mérito da besta falando que o fluxo não está jogando bem, é por isso que está perdendo. Não. Não, então, mas é aquilo que eu falei eu no faço. mapa danciente. O fluxo vacilou, errou muito. Mas a besta jogou fazendo o básico e o melhor do básico. Vai punindo avanço. Espera, faz a leitura de jogo. Eles jogaram muito bem. O Fluxo errou sozinho. mas do outro lado, tem uma equipe que é boa que sabe o que está fazendo. Aí Aqui, olha, 3 a 0 já, um primeiro round armado da equipe do Fluxo, né? Para que a bestia domina mais uma vez, faz boa execução para essa abertura a fundo, garante o espaço no bomb site da A com o C4 já colocada no solo e além disso, Tira ali o posicionamento dos jogadores, tirando já três armas. Sobra com o Shai e Lucãozzi armados dentro do round. Porém, o Ó, Shai... oh, O Lucãozzi já foi nas mãos do Tomazinho. O Shai volta para a marcação do bombe da B. Fica preso agora já visto também na sequência do round. Tenta a movimentação eliminado pelo Zock. Ponto da besta. Mais um ponto aí da equipe da besta 3 a 0 no marcador. Era é no round armado que a equipe do Fluxo. Olha, me pareceu que a proposta de jogo aqui, ela não. Não foi muito bem alinhada, Amarelo. O Fluxo viu o setup indo para a direção do fundo, os jogadores travaram a marcação e ficaram por lá mesmo, parados. Achei que até alguma movimentação, uma contrarresposta, porque dava para fazer isso, dava para tentar trabalhar esse domínio fundo. E é mais uma equipe que sofre um ataque e a inércia de, de rebater fundo. A gente vê a Dust2 há algum tempo, Amarelo. A gente sabe que alguns rounds têm uma importância gigantesca você tentar debater essa região do fundo. Oh, três def... O 3DET, né? Tu falou que tá cansado, né? Vai lá, ó. É no futebol, é na economia, é no CS. Tá, tá difícil, né? Vamos lá mas dá uma olhada como, como como se comporta a equipe da besta. é uma equipe que marca uma equipe que joga uma equipe que cadencia uma equipe que não, tem postura não, não, não. olha só eles é. vão punindo os jogadores eles vão achando brechas na marcação da equipe do Fluxo eles vão tentando trabalhar sempre em cima de uma conquista de espaço a progressão da equipe da Beija tem sido uma progressão muito boa eles est estão jogando com uma noção muito boa de, de jogo né o que está acontecendo dentro do mapa de novo ó, o Fluxo tem que avançar porque joga com armamentos inferiores tem que avançar porque precisa encontrar as linhas de marcação para favorecer as suas pistolas. Só que é uma besta que está o tempo inteiro com dois, três jogadores nos posicionamentos dos quais marca. Então fica difícil o Fluxo jogar também. 4 a 0 por aqui. 4 a 0 no marcador. O ponto é da equipe da besta. E aí, o Lutov fez uma jogada que, pelo amor, hein? Que noção do Lutchov. Loucura demais, amarelo. 4 a 0 Vai voltar com o um round de armada. A equipe do Fluxo. O Arte puxou a segunda WP. No momento, só Zev e Lucão se mataram. Cada um, um único jogador eliminado por eles. É uma equipe da besta que tem aí uma economia gigante. A abertura feita para o bombe da B agora de forma mais rápida. O Chai está por ali, fica totalmente cego, visto já dentro do bombe, fecha a mira um pouco mais enquanto dá os disparos. E o Zev derruba o primeiro adversário, caído na sequência da Molotov, fica preso. O Shai dentro do bombe. Traz dois jogadores ainda assim dentro da Smoke. Um terceiro parte pra cima dele. Luchov desconta. O Chay tá por ali, ainda subindo agora pro quebrado, buscando informação. Lucão, aliás, do Nix eliminado do outro lado. Volta agora pro um contra um. O Chay dentro do bombe. Fecha mais uma vez a marcação. Espera o adversário jogar C4. Fica dropada por ali nesse 1v1. O Lutov vai pro quebrado. O Shai crava a mira dentro do bombe. Mais uma molotov arremessada pelo jogador da equipe da bestia. Está fabricando granadas incendiárias para essa abertura de bombe. O Shai continua fechado por ali. Um minuto restante. Luchov abre Entendeu? e vê o oponente. Sabe agora do jogador. Deixa a primeira flashbang. Vai fazendo a abertura. flash foi boa. Ele finaliza. Ponto da bestia por aqui. É, aí não tem como defender, não. O amarelo. O cara jogou bem também, né? Aqui é ponto Sim. da equipe da bestia. Quinto ponto. Onde o oh, que calma, que paciência. E olha, vamos falar bem a verdade, amarelo. Ele lançou molotov na caixa, na caixa gorda, na caixa de frente do altar. Ele lançou uma HE pro fundo do bomb. Ele lançou uma molotov lá no fundo do altar. Ele foi resumindo os pontos, né? Ele foi tirando ali e, e, e ganhando informação conforme os utilitários iam caindo. Jogou muito bem até ver aquele mínimo pixel do jogador Shai e ele conseguir disputar esse 1v1. Olha, todas as utilitárias aqui para ele foram ganhos e coletas de informação. Olha só, e sempre dois jogadores. Ó. Um único jogador agora avançando pela varanda, fazendo a marcação. Enquanto pelo escuro baixo, o Shai pega uma eliminação, nas trai de volta do outro lado, enquanto acelera pro bombe. Dispara para cima dele por parte do Nix e volta a marcação pelo fundo. Tendo agora informação e passagem pela varanda aberta por parte da equipe da bestia 5 a 0 no marcador o fluxo mais uma vez perde dois jogadores Arts E eliminados C4 colocada no solo e uma bestia que vai partindo para 6 a 0 no marcador Olha o início de mapa muito Complicado pro. Olha o Luchov. Duas na conta dele. Nix já leva ali um primeiro disparo. Tenta de novo agora pegar a eliminação Toma. dos adversários. Achou a cara do primeiro. O segundo no bombe vai trabalhando a sequência de round. 1v3. Um e agora abre um pouco mais de espaços Nazi. Finaliza! 6x0. 6x0, Luchov tá 10-0. É, amarela. esse equipe da bestia. Encarou. Encarou bem essa nova live. Falar que isso daqui vai dar um problema Nesse A Forte, viu Forte, muito forte O jogo da besta tá, tá encaixando muito bem né? E falamos sobre esse mapa da Dust2 né? Eu mencionei esse mapa da Dust2 Esse mapa aqui eu já tinha Como mapa perdido Perder o primeiro mapa para mim Não, é... A mesma coisa que eu falei pra você Perdeu o Anciente 2 a 0 é, é, é meio que certo A besta tá jogando muito esse mapa E assim, é possível o fluxo trazer de volta? É, mas o trabalho é muito complicado. Tudo que foi feito no primeiro mapa, toda a falta, a perda né, do mapa, da forma que foi, uma besta jogando bem, uma besta é, comprimindo os espaços, fechando os espaços do fluxo, não permitindo que o fluxo jogasse, desempenhasse o seu Counter-Strike. Faz com que o fluxo naturalmente perca a sua confiança, né? Joga de uma forma não tão convencional. E isso é ruim. Olha a abertura do. Meu Deus do céu, chove Agora um Tomazinho pega também o Lucãozi se... dentro. É, não... e o Luchov não tá errando. Não tá errando. Por aqui, 12 0. 7 a 0 no marcador, o Nasco. Chega ali no meio, mas o Zev já é eliminado. 7 a 0 por aqui. É, e aí você vê que a coisa não tá boa, né? At 007. Não tá 007 por conta das duas assistências, mas a gente considera como o agente, né? O agente secreto. Um agente secreto o, é, 007. o negócio não tá fácil. E como tá clicando fácil o Luchov? Parece que os caras estão jogando DM, amarelo. Sério mesmo? É, tudo que ele... Tá... que o, o Luchov, tudo que ele tá fazendo tá dando certo. Sim. Qualquer bala que ele clica é HS. Oh, e vou, vou falar mais, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. 8 HS de 12 eliminações. Olha Tomazinho. Ah, Tomazinho. Oh, Tomazinho. Que é isso? Oh, Tomazinho. Três eliminações pra ele, enquanto faz a abertura para bacete. só que finaliza também o quarto jogador. vem na volta nas finalizadas do Shai. 8 a 0 por aqui. Olha o que o Tomazinho apronta agora. Tomazinho jogou muito amarelo. A equipe do Fluxo não pede pause, não troca ideia, não seta. Uma tática diferente. Tem que tentar usar um pouco. Talvez um ataque concentrado aí pela varanda e mid. Dá pra tentar arriscar, amarelo. Mas a equipe do fluxo não tá conseguindo fazer isso. Ah, agora veio o pedido de pause da bestia. Loucura, né? 8 a não. 0 e a bestia tá pedindo pause. Loucura é, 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 é a gente, ainda isso, né? Aceitar que não. Não vamos ter equipes que peçam pause para conversar sobre o jogo para tentar identificar alguma coisa para tentar rodar algo diferente para arriscar alguma jogada. Não sei, o negócio tá, tá meio estranho. Se pediu, eu não vi. Tá, rapaziada do chat, não sei se o fluxo pediu pause, mas eu não tenho. Até agora, não, não que eu não, tenha visto. Não pediu, não pediu. Até agora, não pediu. Mas assim. O a besta deve pedir se deve ter pedido pausa para mudar também a característica, né? Porque são rounds que estão acabando com 10, 15 segundos. A gente tem rounds aqui com 10 segundos, 15 que já tem duas, três eliminações da besta, o fluxo totalmente vendido no round. Agora, muda um pouco a proposta tem a marcação feita para provavelmente uma agressão da equipe da, da, do Fluxo e está funcionando. Olha, o Lucão já foi pego pelo Nas, tentou acelerar pelo meio, foi eliminado. Do, os jogadores já numa primeira marcação pela baranda também. O Nas avista mais um adversário. Vai falar do Lucão avançado? Também acho que não deveria ter avançado sozinho. Mas olha como vem. É, olha como vem a marcação da, do Fluxo agora mais fechada. Com a exceção do Lucão que foi pego, o Fluxo tenta fazer uma marcação um pouco mais fechada Meu nesse momento. Deus. Agora... O Zoc pega o Zev no alto, pulando para a base CT. 4 contra 3, Molotov é feita para a gente bomba. Ele avista mais um jogador para ali. No spray, o Mix devolve para cima do jogador. Tomazinho oh. cortando a rotação. 3 contra 3, a Molotov agora feita para cima do carro. O jogador Arte, que está por ali, tem que ficar no canto. Não pode se mexer no mapa. E são 40 segundos para a Bestia trabalhar o round em 8 a 0, Napa. E presta atenção. É, nesses últimos 15 segundos de round, Tava cravado o Nox de AWP e o Tomazin tava cravado também no escuro baixo. Enquanto isso, Lotchov cravado no fundo. Os jogadores ficaram parados, porque eles já sabem que a equipe do fluxo vai avançar em algum lado. Isso é, é perigoso de uma equipe ganhar esse tipo de leitura. É, aqui é o fake aparentemente não vai encaixar. O Nix pega mais uma eliminação, agora o Molotov fica alta. <laughs> Nix fecha a conta! 8 a 1 no marcador e muda também a característica do fluxo, uma vez que a bestia atacaram um bombe fazia com que o fluxo rotacionasse, nesse round não, todo mundo ficou parado, todo mundo esperou para ver o que ia acontecer, a besta tentou vender a ideia de jogo de passagem para o bombe da B, foi para o bombe da a, E, o Nick estava por ali e tinha um arco ainda na contenção pelo carro, portanto um round mais bem alinhado, mas bem ajustado pelo fluxo, exato. Bom, por aqui vamos com 8 a 1 no marcador. Ainda dá tempo. Fazer quatro pontos, e caso a, a equipe do Fluxo fizer, tá bom. O Fluxo não pode deixar é, que saia um alastro ali. Mais de 9 pontos aí do lado terrorista. Round rápido para o Bombe da B. Shai na entrada, segura o primeiro, bate e finaliza o dele dentro do round. Agora faz a marcação, chegando um terceiro o jogador também para a marcação, Lucão. E traz o primeiro, Zoc desconto, Ad atrás das Smoke, crava mais uma vez, Toma. finaliza o adversário. Agora Zoc vindo para cima, enquanto crava no escuro, Luchov pegando mais uma eliminação para sua equipe. Um V3 para ele, faz a primeira Molotov para dentro do Bombe, se aproxima pelas Smokes por ali, os jogadores fechados dentro do Bombe. Ele, Luchov, já ganha território dentro do Bombe, fecha a marcação Próximo aos adversários. É visto eliminado pelo Shay. Ponto do fluxo por aqui. 8x2 no marcador. O fluxo acelerou. Aliás, o Beste acelerou e o fluxo entendeu esse acelero trazendo um backup muito rápido, amarelo. Isso é bom. No, no round aqui, eles cravam o um segundo ponto, mas tem que levantar um porém. O fluxo não pode jogar com esse backup rápido a todo momento. Tem que prestar também atenção nisso. Visualizar primeiro a primeira C4 foi o que aconteceu nesse último round. A gente já falou de um fluxo que dá backup rápido também, né, Amarelo? Acho que foi antes de sim, ontem que a gente sim, falou isso. Sim. Girava muito rápido. Primeiro indício ali de movimentação já tinha uma, uma equipe inteira girando para o bomb site. eu se não me aconteceu isso numa vertigo. Agora o Arte, gravado aqui pela escuro, ele visto o adversário, tenta um primeiro tiro por ali, agora parte para cima, errou o segundo disparo, mantém ainda a WP, agora na abertura o Luchov pega a eliminação do jogador do Olá. Fluxo, enquanto o Zev também eliminado pela varanda. Nix traz de volta, mas na sequência já vem a trend por parte do Zoc. 4 contra 2, avançou o Arte, tinha o Zev na cobertura, mas é uma cobertura complicada, o Luchov pega mais uma eliminação, dessa marcação agora na sequência, 8 a 2 no marcador. Viu o jogador passando ali para o escuro baixo. Tomazinha, quem foi para o setor Vai fazendo abertura. Pegou na sequência de round. 1v3 um agora, tudo nas mãos do jogador Shai, que é eliminado. 9x2 por aqui. 9x2 no marcador. E ganhar o ponto complicou a economia, amarelo. O Zeb já garante a WP nas mãos. Arte sem dinheiro. Salvo engano também, estava sem grana ali o jogador Shai. O Nix compra no, no risco. E a equipe do Fluxo se complica para esse último round da primeira metade. Mapa da Dust 2. Escolha dela, bestia. É duro o jogo aqui para o Fluxo. Hein? Avançou o meio agora. A equipe do Fluxo mais uma vez. Lucãozi já eliminado. Zev crava. No escuro baixo de Alpe nas mãos da flashbang para cima do jogador, fazendo com que ele volte um pouco a marcação. Vai sofrendo ali a marcação do seu adversário, que também tem posicionamento interessante dentro do mapa. Nix na volta, cravado pelo fundo. Olha, 9x2, Napa. Um 9x3 é muito difícil. Muito difícil. O 10x2 eu acho que é praticamente impossível. Agora, o 9x3 e um pistol ali tem um sonho. É. É, existe um mundo. O 10x2 é complicadíssimo. O 10x2 é, é cruel, porque nem com o pistol você consegue encaixar ali um round a ponto de você colocar uma dúvida no seu oponente. Né? Mesmo oh. que você ganhe o pistol em segundo round, você tem ainda um. De repente, um 10x4, tendo o primeiro armado contra. Agora o Zev já eliminado também na sequência pela varanda. Nix cravado pelo fundo, sabe que os jogadores avançaram para dentro do bombe. É o último round dessa primeira metade. Shai de MP9. Nix cravado no fundo, avista o primeiro adversário que vem para cima dele. A C4 vai sendo colocada no solo. Não precisa nem se mexer mais, equipe da bestia. E o jogo vai para 10x2, Napoleon. Né? Cai o Arte, cai o Shai. 10x2 por aqui. Uma característica, um ponto de, de, de. do que, pelo menos, o que eu acredito estar vendo na equipe do fluxo, é uma equipe que não está conseguindo jogar, que não está conseguindo produzir dentro dos rounds, dentro da partida, e está forçando situações para tentar voltar para o jogo. Acho isso errado. Tem que deixar acontecer o jogo fluindo naturalmente, tem que deixar o jogo acontecer. Não pode o fluxo querer impor essa dinâmica de jogo. Goela abaixo aí da equipe da bestia. Porque a bestia tá jogando muito bem. Tudo que eles fazem tá dando certo. Ou o fluxo para, segura, respira e deixa a bestia errar, ou o fluxo vai perder isso aqui de 3x2 tranquilamente. Pois é. E aí, e aí eu falo também de uma coisa, né? A gente poucas vezes viu uma partida de um, de um tamanho tão grande de placar, a equipe que tá sofrendo todo esse placar virar sem overtime conseguir a vitória. Isso é quase que impossível. Tem que ser. Impecável. Perfeito a é pegando já duas eliminações. Luchov volta pro bombe. Enquanto tem um jogador subindo ali de do mas nem foi visto. Viram o jogador passando pro bombe. O Shai chega para ali na subida, derruba o adversário. Tomazinho eliminado. Enquanto nos disparos, o Shai pega mais uma para cima do Luchov, deixando o Zoc sozinho no round para cima de quatro jogadores. Também eliminado. Ponto do fluxo por aqui. O mapa é terra, Mais mano, uma vez. A gente é possível. Uma... É possível. Mas o fluxo vai ter que jogar. Tudo que não jogou durante o campeonato inteiro agora. Isso daqui é drama, Maravilha. A gente criou um drama que não precisava. O mapa é terrorista. Ah, beleza. Aqui, isso daqui é só um. Uma desconstrução do mapa da trenha, Maravilha. Você aqui não entendeu. Entendeu? É a no... antiga Nuke, né? É, antiga Nuke, invertida. O mapa é TR, TR é isso daqui, mano. Uma briga acontecendo aqui. Round forçado da equipe da bestia Lutov eliminado. 17 barra 5. Agora o Shai pegou, pegou mais uma eliminação ali. Só que essa pra cima do Zev. Movimentação agora. E o chat tá. O chat tá fire, viu? É, não é possível. O um Fire tá o um Zev também, que pegou fogo ali na Molotov. No disparo, o Tenta encaixar pra cima do oponente. Acertou agora o Ad. Acertou a o Duarte passando pro bombe. O Zoc vai dando disparos na smoke. Tá passando perto esses tiros aí do Zoc. O Lucãozi é abatido pelo Nox. A passagem vai acontecendo por trás do smoke. Oh. Pezinho feito ali pro oh. jogador na subida da rampa. O Nasta por ali. A C4 vai passando. Fica presa na movimentação do carro. Os três jogadores muito machucados. Volta agora com dois jogadores do Fluxo, três contra três e quem tá dentro do bombe não consegue jogar, Napa. Na primeira abertura, agora vai abrindo na c primeiro tem agora espaço no meio da smoke, o Art tenta mais um disparo, o finaliza mais o um adversário, um vivo apenas eliminado! 11 a 3 por aqui! No forçado, meu amigo, 11 a 3 é drama pra equipe do Fluxo, quem vendeu essa ideia de mapa terrorista aí? Ah lá, Meu ah lá. amigo! Um fire, Zeb ali, você viu? Um fire. É. Que beleza! Ah, meus amigos, aqui 11 a 3 força equipe do fluxo, sem alternativa alguma, amarelo. <laughs> ah não, mas aí. Pera aí, aí, vai querer puxar a faca com 11 a 3, irmão? Vamos lá, por aqui. Não, eu li uma mensagem do Flavinho, para Não é possível tá no chat do Gal. Vende 2v2 agora. Flavinho? Flavinho tem uns números na frente ali. Meu Deus do céu, Flavinho. 09786, C4. Passando pro Bob Sartre. agora enquanto o Tomazinho leva o primeiro, o segundo dentro do Bob, já colocando a C4 o arte contra dois jogadores. Atacada na sequência, nos pulantes, tenta o primeiro que finaliza! 12 a 3 por aqui. Eu não vou falar, não. Se eu ler essa mensagem, o pessoal vai ficar bravo comigo. É aqui o ponto, vai a favor. A equipe de la bestia, senhoras e senhores. Plantou! Ó, oh, essa jogada aí. Tudo bem que não ia fazer diferença nenhuma, né, se pegasse na faca ou não, porque a eliminação que foi sofrida, salvo engano, ali do... Do Shai, não foi por, pelo Nas, né, foi do jogador que tava vindo pelo fundo, que era o Nox. Aqui é GGOT, rapaziada. Ou a equipe do Fluxo vence tudo e vai pro overtime, ou veste a classificada. É, na para que foi. Aqui acabou. Olha, entrada no Bomb da B, não, que do Job, fechando o Bomb site o último vivo. Meu é o Zeb partindo por dentro, da smoke já não disparo, pega o primeiro, ganha território dentro do mapa. Meu um Deus. V4 para ele. Meu Deus do céu, o pelotão de meu fuzilamento Deus. tá por ali, não consegue eliminação, acelera agora por dentro da smoke. Zeb, cravado no Bomb. Um V4 eliminado. 2 a 0 bestia campeana para do close de qualifier 2 do Thunderpick World Championship.